vamos lá. Kodomo no koro, dosta? Koko ni kuru to oyaji no kao ga kewashiku natte sa. Nokuto no unmei o tsuraku kanjite rashitan darou na. Ok, vamos ver aqui o que a gente tem. Eu não tenho nada, eu vou tirar o meu. Vou tirar o meu anel daqui, vou botar a magia. Já vou me preparar porque eu tenho quase certeza que vai ter outra luta aí, velho. Na real, não vou botar magia nenhuma porque eu gastei nela. Ah, merda. Dá pra eu fazer uma nova? É, vamos lá, rapidinho. Vai. Pra cá, raio. Gelo. Pra que você faz essa mistura? Porque dá mais poder. Eu podia fazer uma de cada elemento, mas assim dá mais poder, porque acumula os três elementos. Fortalecedor de reflexo, tá? Pode ser, vai lá. Isso aí tá sendo inútil pra mim mesmo. Pronto. Acabou. Vamos lá. Qualquer coisa eu uso isso. Espero que ela não seja motivo de crachar, né? É, galera, eu tô jogando aqui, eu tô preocupado com essa porra. Ah, tô com chita, né? Sa, iku ka, Nokuto. Ah, ya. Chotto matte kure. Prompto, shashin mite mo ii ka? Ah, ii kedo? Ichimai dake hoshii. Motte ikitai nda. Sokka. Wakatta. Já. Ora. Escolhe na. Todas as 104 fotos. Negaria o utsushita shashin mo waruku nai to omou. Eu tenho quase certeza que eu vou querer pegar essa daqui, mas vamos dar uma olhada. Ironna ryori tsukutte moratta ne. Ironna mise o mawattari. Machi o aruitari mo tanoshikatta ne. Keshiki wa itsumo shinsen datta na. Minna de asonda toki no shashin wa dou? Tatakatteru saichuu no shashin mo ii daro. Tem uma em específico que eu vou levar. Porque tem uma pessoa a mais nela. Sekai, hirokatta na. Câmera deva osame kirenai hodo datta. Essas aí acho que foram todas as que eu salvei. Saigo made chikarazuyoku hashiri nukete yo. Legaria ka. Hontou ni sewa ni natta na. Pra quem não se lembra, ou tá chegando assim agora e não sabe do que se trata essa cena, o Noct vai ter que se sacrificar, então. Ele tá querendo ter uma última lembrança. É bem interessante como eles fizeram essa cena aqui. Iris. E ele não encontrou com Iris em Lestalo. Porra, cara, tô jogando muito tempo o jogo, tô olhando aqui, tô relembrando as porra que a gente fez. Foi muita coisa, cara, nossa senhora. Não vai ter aqui a foto, eu acho que eu não separei. Shukkou suru hi ni, Kaemu de totta shashin wa dou da? Pode ser, perfeito. Só que ainda tá faltando. Acho que vai ser aquela lá mesmo. Camp no shashin mo ii in janai ka? Ó. É, não tem a que eu queria. Vamos ver aqui.
aqui. Eu queria uma das que a Gentiana tinha aparecido com eles três. Bem, com eles quatro. Só que não tem como. いい写真じゃねえか。俺たち全員写ってる。そんな写真を選んでくれてよかった。じゃあ、持ってってくれるのはそれだね。 Sim. Só que vocês vão perder essa. Ah.残念なお知らせです。ここ座りに来たんでしょ。<笑>もう空いてないってさ。お前に座る資格はない。そこは王の椅子だ。待ってたよ、ノクト。 待ちくたびれて、イライラしたけどね。やっと、王家を、未来ごと潰せる。積年の恨みってとこか。執念深。玉座にいるのか。ああ、すぐにつまみ出す。あそこは俺の椅子だ。 Desgraçado, cara. Vem cá, filho de uma égua. Cadê você?何も知らなかった非力な王子がどこまで成長できたんだろうね。失望させるな。さあ、始めよう。ああ、終わらせてやる。 Ele controla o poder melhor que o Noct. ギブアップするか？させないけどね。
bugadão, assim, o Mon rolando e o cara ainda tá ativo aqui agindo. Nossa. Vamos lá. E essa câmera me trollando? Bate nele, Nobby, tira a vida. を果たせそうだな。そろそろ願いが叶いそうだ。安心しろよ。まだ終わりじゃない。じゃあ見せてもらおうか。クリスタルの力を。俺とどちらが強いか。すごい。力よ。らしくなってきたじゃないか、王様。 どちらが先に倒れるか。歴代の王様たちじゃないか。使命を果たす準備はできていると。父親が死んだ時にバカ騒ぎして遊び放火でいたガキが。 終わったね、王様。死骸を排除して平和な世界を作るのか、俺をまた歴史から消し去って。でも今度は眠れるだろう。目を閉じろ。もう目は覚まさねえよ。先に行って待ってるよ。
E acabou o capítulo 14. Será que ainda tem mais alguma coisa? Tem que ter, né? Pelo menos o desfecho. Caralho, foi brabo essa parte, hein? Me estressei um pouco em alguns boss, mas faz parte. ここまでになるか。ああ、そうなる。頼むぜ。頑張って。 プロンプト。 グラディオ。 イグニス。 あとは頼んだ。常に胸を張って生きろ。どうかご無事で陛下。 行ってくる。 帰ったよ。ちゃんと胸張ってさ。遅くなったけど強くなった。ありがとな、ルーナ、みんな、親父。 一緒に過ごせて幸せだった。露出の王よ、集え。
いいから準備。行くぞ。はい。せーの。よっしゃ。ほんとないわ。ないよな。ノクティス王子。調子に乗りすぎたな。しょうがないでしょ。なんとも幸先の悪い。グラディオ頼む。なんだ。一人で押してくれ。バカ言ってんじゃねえ。でも俺ら手離しても変わんないでしょ。プロンプトは話してねえだろうな。無駄に話していると疲れるぞ。エコに席変われ。さっき勝ったばっかりだろ。ノクト、次俺でしょ。だそうだ。Aqui eu vou ter que cortar por causa dessa música. Que é exatamente aqui que deu problema lá no início. Então esse é o primeiro jogo que eu não vou estar botando crédito no canal. Olha, maravilha, hein? Cara, deu um trabalho do cacete fazer esse final, sinceramente. Meu Deus. Foram uns 9 crash que eu levei, cara. O jogo tava belezinho até aqui. Bem, eu tive um ou outro problema, mas foi coisa leve. Mas nesse final, meu Deus, não sei se foi um patch novo que botaram, o que que aconteceu, que o jogo tá toda hora caindo, cara. Então é só isso que eu tenho a dizer, né, da versão do PC de ruim. São esses crash aí que deu no final, e eu espero, sinceramente, que não dê os crash quando eu estiver fazendo 100%. E o modo online. Senão eu vou ter que cancelar, galera. Só deixar a história mesmo. Mas vamos ver o que que vai rolar. Cara, eu gostei. Eu gostei do jogo. Achei muito bom. Apesar desse final ter sido muito... ficado muito no ar, né? Podiam ter dado a finalização maneira, pô. Tipo, ok, ele matou o Arduin, acabou com a maldição. Nesse meio tempo ele também destruiu o Anel de Lucis, ou seja, não vai ter mais outros reis, né, escolhido com o anel. Ninguém mais vai precisar carregar o fardo dele. E acabou a maldição dos demônios, né? A maldição que o Ifrit jogou no mundo, é isso mesmo? Mas basicamente é isso aí. Não mostrou a reação da Iris. O que que os deuses fizeram, se eles sumiram também, né? Deuses não, os... a foto que eu separei. Os Hadrion, né? É assim que se chama nesse jogo. Todo jogo as summons tem nome diferente. Mas basicamente não mostrou o que aconteceu com eles, se eles sumiram junto com o Noctis. Ou se o Noctis realmente morreu, né? Parece que sim, porque toda hora falava dele se sacrificar. E só o simbolismo do anel desaparecer, e ele tá todo acabado ali no final, já significa que ele deve ter morrido, sim. Basicamente ele desapareceu ali no trono, virou partículas no ar. E foi pro saco. E é isso, o mundo, a luz voltou ao mundo. E a história continua com Ignis, Gradiolus e Prompto. Ah, deu um desfecho. Só não mostrou, né? Mas também não ficou pra imaginação, porque a gente sabe exatamente o que aconteceu. Mas é isso aí, galera. Esse foi Final Fantasy XV. Vamos ver se vai ter mais alguma cena agora no final. E eu gostei. Gostei bastante. Foi bom até aqui. Eu me estressei um pouquinho nesses últimos boss. Normal. Porra, cara. Boss que demora pra matar. E só tá ali pra prolongar o jogo, eu fico puto. 4 人でキャンプなんて久しぶりだな。そうだな。
あのさ、どうした？俺は全然出てこねえな。俺な、覚悟して帰ってきたんだよ。けどなんかこうしてお前らの顔見たらさ、悪い、やっぱつれえわ。そりゃつれえでしょ。ちゃんと言えたじゃねえか。聞けてよかった。みんなどうもな。俺お前らのこと好きだわ。E acabou. Só uma coisa não foi dita. Eu ainda não joguei a segunda sequência daquela hora que eles se separaram, que os grupos se separaram. Mas não sabemos a história do Arduin. Eu tô muito curioso com a história dele e do Ravus, que seria o irmão da Luna Freya. Nós também não vimos a história dele, né, o porquê ele trocou de lado, apesar que eu já comentei um bocado sobre isso, e acredito que eu tô certo na minha suposição, mas é bom ver, né, o jogo mostrando pra gente poder pegar mais detalhes. É sempre legal. Mas agora o Arduin acho que seria essencial, cara, pra gente saber o que que ele era antes. E o porquê. Né? O que que move ele a fazer isso aí que ele tava fazendo. Que merda. Mas é isso aí, minhas sombras. Espero que tenham gostado da série. Tenha um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, seja lá a hora que vocês estiverem vendo isso. E daqui pra frente nós vamos ter os três capítulos do Gladiolus, Prompto e do Ignis, sua DLC. Depois nós vamos pro modo online ou vamos fazer 100% do jogo antes, não sei. E é isso, daqui pra frente agora é só extras. Fui.
ルナ・フレーナ。息子に指輪を届けてくれてありがとう。知っての通り頼りない息子だが最高の息子だ。どうかよろしく頼みます。ありがとう。Thank you.